Nasci em Serra Talhada, mas morei até os 17 anos de idade aqui nesse terreno aqui. Como é o nome dessa localidade aqui que nós estamos? Assim, eu sei que é o campo de instrução, mas o local se chamava... Isso. Aqui é denominado de Fazenda Lagoa Nova. Fazenda Lagoa Nova. Positivo. E aqui, pelo que eu soube aqui, é a terra do seu pai, né? Positivo, é. Esse campo de instrução aqui do BEP, né? Antiga Ciozac, ele era em Salgueiro. Também... na propriedade de um policial, né? Hoje sargento da Polícia Militar, mas era em Salgueiro. Devido à distância, quando eu entrei na época Ciozac, né, no ano 2009, viu-se a necessidade de puxar esse campo de instrução para um local que fosse mais próximo de Custódia e um local que desse suporte para que essas instruções fossem ministradas. Então, eu fui indagado na época por o Tenente Aristóteles, né, hoje Major Aristóteles, que é comandante do BEP, se seria possível a gente trazer esse campo de instrução aqui para esse terreno. Então a gente fez uma visita aqui e foi visto que nesse local tinha todas as características necessárias para se tornar um campo de instrução da Ciozac. E quais são essas características? O que é que precisa, assim, você como instrutor, o que é que você precisa ter no local para treinar a tropa? Primeiro, o terreno em si. Só o terreno em si já é um grande instrumento para se treinar a tropa. O terreno em si, o bioma, aqui num pequeno espaço de caatinga a gente consegue encontrar vários biomas e poderia se dizer os mais importantes para a questão de instrução da nossa unidade. E como é para você, filho da terra, policial militar, ter o campo de instrução na terra que você foi criado? Na propriedade que você foi criado? Você agora fez uma pergunta que foi no... Eita, pô, peraí. Eita, porque aí passa um filme na cabeça. Fique no seu tempo. Tranquilo. Como é pra você, policial militar, tá dando instrução pra uma tropa na terra que você nasceu, no seu chão? Isso aí pra mim é mais do que especial. Porque esse terreno aqui, eu costumo dizer que, pelo fato de eu ter nascido e me criado aqui para mim não é só um campo de instrução, é um terreno realmente sagrado, e sagrado duas vezes. Sagrado porque foi aqui onde eu nasci e me criei, onde eu trabalhei juntamente com meu pai. Meu pai, por que não dizer que ele foi o meu primeiro instrutor, certo? Foi ele que me deu as primeiras instruções de sobrevivência na caatinga, foi ele que me deu as primeiras instruções de rastreamento, certo? Naquela época eu jamais imaginaria que aquelas instruções dadas para meu pai, certo? Hoje serviriam como base para uma tropa tão, tão reconhecida como é a nossa tropa do BEP hoje. Seu pai foi seu primeiro instrutor. Qual é, assim, se você fosse puxar pela sua memória uma lembrança de algo daqui, dessa terra, que ele lhe ensinou desde cedo, você lembraria de quê? Que até hoje você usa.
O principal foram as noções de rastreamento. Porque todo homem aqui do campo, ele cria animais, né? Cria ovelha, cria bode, cria gado. E esses animais são soltos na caatinga durante o dia, na parte da manhã. E quando é o final do dia, esses animais normalmente eles retornam para a sede do sítio. Então toda tarde a gente tem que conferir os animais se todos retornaram. E não é raro às vezes que alguns animais eles faltam, eles ficam na caatinga. Então é esperado até o amanhecer do dia seguinte e após fazer normalmente essa contagem e ver que esses animais não retornaram para casa, aí inicia-se um processo de rastreamento. A gente vai adentrar na caatinga, no local onde esses animais costumam pastar, e a partir dali inicia-se o rastreamento desses animais para ver que destino eles tomaram. Normalmente os animais que costumam mais fugar é o bode, por ser um animal doméstico, mas que traz bastante sangue de um animal selvagem. Então, desde criança, eu era imbuído juntamente com meu pai nessa missão de rastrear esses animais. Então, durante esse exercício, meu pai me passava todos os detalhes de como fazer, de como proceder dentro dessa vegetação para que a gente pudesse localizar esses animais. Então, cada detalhe demonstrado por meu pai, cada vestígio mostrado por ele e a forma de como encontrá-los foi de suma importância para que hoje a gente pudesse trazer essa expertise para a nossa unidade e repassar esse conhecimento. Conhecimento este que nos ajuda bastante na questão da intervenção rural nas nossas operações dentro da caatinga. Qual é a característica que o policial militar tem que ter para vir fazer esse treinamento e esse tipo de trabalho aqui? Primeiro, ele tem que ter muita força de vontade. Tem que querer muito. Tem que ser rústico. A rusticidade tem que fazer parte da vida desse policial, porque é aqui na CIOSAC, no nosso curso, ele será submetido a várias etapas e essas etapas sugam muito do policial. Então, se não tiver rusticidade e não tiver força de vontade e o psicológico bom, com certeza não vai conseguir superar essas adversidades. Qual é a idade média da tropa que chega aqui para treinamento? Normalmente são policiais jovens. Existem policiais que ingressam já com a idade um pouco mais avançada, mas normalmente são policiais jovens, em torno de 20 a 30 anos de idade. E normalmente qual é o índice de conclusão? De quantos começam e quantos terminam o curso? Isso é muito relativo. Tem curso que começa, que terminam mais, outros terminam menos. Mas se a gente fizer aí uma média, em torno de 50%, 40-50% dos que iniciam, concluem. Hoje eu ministro instrução de sobrevivência em área de caatinga e de rastreamento em ambiente de caatinga também. Essa instrução, se divide em várias oficinas, essa é a nossa instrução de sobrevivência. Nós temos oficina de como adquirir uma caça, por exemplo, né? Tem uma oficina de armadilhas, de como adquirir caça, porque caso a gente venha se embriar na caatinga em um ambiente desconhecido e o alimento que a gente leva, que não é muito, questão de peso, então vier a acabar, a gente tem que ter condições de adquirir um alimento. E a caça, ela é uma das fontes de alimento para o guerreiro de caatinga. Então nós temos oficina de como adquirir essa caça, nós temos oficina de como abater esses animais, nós temos oficina de chás e raízes, certo? Que é caso o guerreiro venha a sentir-se mal na caatinga, ter uma, por exemplo, uma diarreia, algo, uma febre, certo? Uma dor de cabeça, venha a se ferir, então a gente tem na caatinga plantas medicinais que podem ser utilizadas no combate a essas enfermidades. Nós temos oficinas de aquisição de água, certo? Aquisição de água através de plantas, como a coroa de frade, como a cafofa do umbuzeiro, né? Que é uma batata que cria na raiz do umbuzeiro. Então a gente mostra aos nossos alunos como é que ele adquire água. Porque se a operação se estender um pouco, essa água que a gente leva, que também, assim como o alimento, também não é muito por questão de peso, se torna inviável ir com um galão de água dentro da caatinga, o aluno, o nosso guerreiro de caatinga, né, sabe onde buscar essa água, onde encontrar. Claro, dificilmente nessas plantas irá encontrar água com abundância para saciar a sede, mas para a questão de sobrevivência, ela irá safar a nossa pane, como a gente costuma falar.
Nós vamos mostrar aqui que essa planta realmente ela contém água. Porém, existe um detalhe que tem que ser, observado na hora de cortar essa planta. É o seguinte, a gente tem que cortar primeiro embaixo para depois cortar em cima. Porque dizem aí, reza a lenda, né, que ao se atingir essa planta, a água tende a fugir para a extremidade oposta de onde ela foi atingida. Então, se a gente cortar embaixo, essa água para ela subir, ela vai demorar um pouco mais, certo? Do que para descer. Então, cortamos primeiro embaixo, posteriormente cortamos em cima, certo? Vamos fazer aqui para os senhores verem que realmente contém água. Isso tem que ser bem rápido para que essa água não venha a fugir, certo? Aqui vai brotar a água. Essa água pode ser consumida sem nenhum problema, certo? Como eu falei, não vai dar para matar a sede. Não vai dar aqui 2 litros de água, mas vai dar para o guerreiro de Caatinga sobreviver, certão? Então, um guerreiro aqui do BEP, ele, por exemplo, ele consegue, se ele precisar de um... A gente chama meizinha, né? Isso. Ele precisa fazer uma meizinha, ele precisa... Se acidentou, ele sabe qual a casca faz para lavar a ferida? Exatamente, isso. Qual a planta utiliza para poder estancar aquele sangramento, para coagular aquele sangramento. E tudo isso você ensina? Tudo isso a gente ensina na nossa instrução de sobrevivência. E você aprende isso empiricamente, né? Aprendi isso com meu pai, exatamente. Então, com essa vivência aqui no sítio. A gente era pequeno, adoecia, gripava. Meu pai ia lá, tirava a casca da umburana, certo? O mandacaru, colocava de molho na água, a gente tomava. A banha do tiú. A banha do tiú também, garganta. Positivo. Tudo isso aí. O combatente do BEP hoje, ele está preparado para todas as intempéries? Eu sei que é impossível você estar preparado para tudo, porque tem sempre um imponderável. Exatamente. Mas o aluno formado aqui por você, você fica tranquilo e solta ele no meio desse mato aí? Positivo. O aluno chega aqui, eu digo o aluno que não tem assim, uma convivência, né, uma vivência na área rural. Na área de Caatinga, eu falo isso, o aluno um pouco mais urbano, né? Aquele policial mais urbano. Então ele chega aqui tipo com a venda no olho, né? Se soltar aqui, ele vai andar 50 metros e vai se perder. Então eu posso afirmar que esse aluno que vem desse ambiente urbano, após passar por nosso curso, ele se sente capaz de adentrar aqui na Caatinga e sobreviver. Chega assim, chega aí. Isso aqui tudo é o que, senhores? Isso tudo é o carvão, certo? Gerado pelo atrito da madeira. Então eu tenho que pegar esse carvão, que visivelmente está pegando fogo, né? E colocar ele dentro do... Ai, que tremedeira do caralho. Vamos lá. Sem isca, sem isca. E agora, senhor, é só o quê? Administrar, né? Olha aí, 02. Tivesse falado aqui, ó. Segunda tentativa, senhor. Administra. Não abafa, que senão vai apagar, né? Nem pode também folgar demais. Que também apaga. Sertão! Sertão! Perseverar sempre, senhor. Desistir nunca. Sertão? Sertão! Perseverante. O indivíduo, ele não se torna
um rastreador da noite para o dia. Para ser rastreador, é necessário um conjunto de fatores. E o principal deles é a vivência desse indivíduo em um ambiente rural no qual ele se submete a rastrear. Um rastreador, ele é formado desde criança. A expertise do rastreamento, ele é passado de pai para filho. Meu bisavô passou para o meu avô passou para o meu pai e meu pai passou para mim. Esse detalhe e essa expertise. O rastreador, ele tem que ser um exímio conhecedor do terreno, da vegetação e da fauna do ambiente no qual ele vai rastrear. Porque o terreno, ele vai nos mostrar muitos detalhes que são primordiais para a questão do rastreamento. O terreno, em boa parte da sua composição, ele vai nos mostrar a pegada de um indivíduo ou de vários indivíduos. Então, através dessa pegada, nós poderemos ter a ideia de quantidade de indivíduos que passou em um determinado local. Podemos ter a direção tomada por esse indivíduo ou por esses indivíduos. A velocidade que esse indivíduo está se deslocando. Se o mesmo transporta algum tipo de sobrecarga. Até mesmo se essa carga que ele está carregando é do seu próprio corpo. O terreno, ele não vai passar todas essas informações a todo momento. Vai ter momentos que ele fica um pouco mais compacto e a pegada não é possível mais ser vista. Mas é possível, através da expertise do rastro, ver pequenos detalhes, pequenos indícios que são deixados. Pois nenhum indivíduo consegue se deslocar dentro de um ambiente rural, e falo específico no ambiente de Caatinga, sem deixar pelo menos um vestígio. O rastreador, ele tem que conhecer a fauna, os animais silvestres, conhecer o seu comportamento, conhecer o som emitido por esses animais. Pois no momento em que o terreno oferecer a condição para o rastreamento, serão esses animais que também irão nos guiar, pois todo animal, ele possui um comportamento específico. Um comportamento quando a situação na caatinga está controlada, quando ela está normal. E possui comportamento diferente quando ela se sente ameaçada, quando ela se sente em perigo. Então, se estamos fazendo um rastreamento e encontramos algum animal com comportamento diferente do que ela normalmente tem, então já sabemos que por ali passou algo ou alguém que traz algum tipo de ameaça para aquele animal. Isso também está envolvido na questão do rastreamento. Vários animais, na sua maioria aves, têm um canto específico para quando ela está normal na caatinga e quando ela está se sentindo ameaçada. Então, quando estamos efetuando o rastreamento e ouvimos esses animais efetuarem esse cântico demonstrando que estão sendo ameaçadas, pode ser indício de que quem a gente está à procura está naquele ambiente. Não menos importante também é a vegetação. Seja esta na época chuvosa, onde todas as folhas estão ainda presas à planta. Ou então nessa época agora do ano, nesse momento de transição do momento chuvoso para o momento de estiagem, quando as plantas já começam a perder a sua folhagem. Então,
essas plantas também nos dão muitas informações com relação ao rastreamento. Para um leigo, talvez vai olhar e não veja nada. Mas para um exímio rastreador, essas plantas irão mostrar o caminho como um farol na noite. E dessa forma, elas se tornam primordiais para o rastreamento. Você falou que a grande dificuldade é a sede. Aqui você está no seu ambiente, você foi nascido e criado. Mas quando o guerreiro de Caatinga está combatendo numa área que ele não conhece, como é que ele faz para descobrir onde ele tem uma reserva de água como essa? Nessa situação, o guerreiro de Caatinga ele será guiado pelos animais silvestres. Os animais eles têm um comportamento específico, né? Tem horário de descanso, tem horário de alimentação e também tem horário de tomar água. Então o guerreiro de Caatinga, sendo conhecedor do comportamento desses animais, ele vai saber a hora que esses animais irão procurar água. E o animal, né, que vai guiar o guerreiro de Caatinga até essa fonte de água vão ser as aves. Dado o momento que o guerreiro sabe que aquele momento é específico do horário do animal tomar água, da ave tomar água, então ele vai observar, certo, o movimento desses animais, dessas aves. Então essa ave irá guiar o guerreiro de Caatinga até essa fonte de água. E você tem algum sonho dentro da Polícia Militar? Olha, sonho da Polícia Militar eu tenho. Assim como em qualquer outra instituição, né? Eu acho que o sonho do ser humano, e comigo também é diferente dentro da Polícia Militar, eu tenho o sonho de crescer profissionalmente, né? Acho que isso aí é normal do ser humano, né? Sempre querer ir um pouco mais longe, sempre querer crescer dentro da instituição. É verdade que existe sangue de polícia? Que não é para todo mundo não, tem que ter aquela vocação? É verdade, tem que ter sangue de polícia e eu vou um pouco mais além e digo que tem que ter sangue de guerreiro de Caatinga para operar. Não vou nem me focar no curso nesse momento, eu vou focar mais na coisa real, realmente para operar nesse bioma aqui, nesse terreno, realmente tem que estar no sangue. Se não tiver, não vai. Qual a mensagem que você deixa para os demais combatentes das mais variadas forças de segurança pública que estão participando aqui do Congresso e estão vendo essa sua fala? Primeiro, eu diria que, na minha opinião, todo policial tem que carregar consigo sempre a humildade. Essa é uma qualidade que... Uma qualidade não, essa é a qualidade que eu mais admiro no ser humano. Eu acho, primeiro do que tudo, o ser humano e, por que não, o policial também em si, tem que ter humildade. Segundo, tem que ter força de vontade. Dizem que 10 homens, um homem por querer, faz mais do que 10 por dever, né? Então, a força de vontade, aquela coisa do querer, é muito importante. E a perseverança também, a perseverança. Eu sempre fui perseverante, sempre fui persistente, mas depois que eu vim aqui para Ciosac, né, para o BEP, essas minhas qualidades ainda aumentaram ainda mais. Porque, principalmente no exercício do rastreamento, quando a gente está em operações, né, nesse ambiente rural que suga bastante da gente, a gente aprende a ser muito perseverante e muito persistente. Porque se não tiver essas qualidades, as operações e esse exercício do rastreamento ele não flui. Então, seja perseverante, seja persistente, corra atrás dos seus objetivos e procure ser sempre melhor amanhã do que o que foi hoje.